Bem-vindos à 21ª edição do Vinewood Awards, diretamente do Teatro Kef, em Los Santos. Senhoras e senhores, com vocês, a anfitriã da noite, Scarlett Lagerfeld. Muito obrigada. Senhoras e senhores, boa noite. Sejam muito bem-vindos à 21ª noite de gala do Vinewood Awards. É com muita alegria que eu serei a hostess deste pequeno evento. O nosso primeiro momento da noite é dedicado ao jornalismo. Para Telejornal do Ano, Jornal da ANN. O Jornal da ANN agradece imensamente pelo reconhecimento. E o prêmio de Jornal do Ano vai para The Independent. Agradeço à Academia pelo reconhecimento e sobretudo a todos os colaboradores do The Independent. A estatueta de jornalista do ano é de Sally Westwood. Obrigada, obrigada. Agradeço principalmente a Deus. E o Vinewood Award de melhor matéria escrita vai para John Gallia. Para todos que acreditaram em mim, obrigado. Senhoras e senhores, o nosso segundo momento da noite é destinado ao cinema e todo o conteúdo ligado à linguagem cinematográfica e ao entretenimento televisivo. Aplausos, por favor! E o prêmio de melhor filme vai para O Leão. Agradeço em nome de Richard Dean. Para o prêmio de ator do ano e melhor ator coadjuvante, Keon Woods. Obrigado a todos. Esse é o prêmio dos meus sonhos. Um prêmio que ficará marcado na minha carreira. O Vinewood Award de atriz do ano é de Stacy Lagerfeld. Ai, por pouco, hein? Quase que eu não chego aqui. Para a melhor atriz coadjuvante, Niara Coleman. Como podemos competir por um prêmio onde interpretamos pessoas diferentes em filmes diferentes? E o prêmio de melhor programa de TV, The Real Lagerfeld of Los Santos. E como os jovens falam, muito obrigada a todos. Vinewood querendo se dar bem por aqui. É isso que a Madonna diz na canção Vinewood, do American Life. Senhoras e senhores, aplausos a todos os indicados de música! A estatueta de clipe do ano vai para Sasha e Serena com Hot Problems. A gente quer agradecer muito ao total de academia. Total, a gente adora levantar peso. Para DJ do ano, Special M. É muito bom estar aqui. Vencendo como melhor artista feminino, D-Mami.
Muitas pessoas contribuíram para que eu chegasse aqui e recebesse esse award. E o prêmio de melhor performance vai para... Chewintopia! Gratulamos todos os envolvidos no projeto. O Vinewood Award de melhor grupo vai para... Flipmob! Agradece. Hoje não vai parar, isso só serviu para me ajudar mais.